Para allá con. Tranquilo, tranquilo. Para ninguém. Aí vocês quebrou nós, hein? Nossa, aí quebrou muito nós. Mas, na verdade, nem tanto, né? O mapa aqui não é tão necessário assim, não. Acho que não, né? Pegaram a mira. Não tá ruim, não. Ah, mano. Tem que lembrar de arrumar isso antes de começar a jogar. Olha o que eu achei. Otário. Op for last op standing.
Ah, mano, eu vacilei também. Achei que eu... Nossa, o cara também tem nada de vida. Eu achei que tava mais pro lado da escada. Ter usado meu negocinho do maestro ali. Nossa, foi show, porque tipo, distrai todo mundo, os caras ficam de costas pros meus inimigos, quer dizer, meus amigos. Meu microfone deve tá estourando, né? Deu, alô, oi, oi, alô, oi, oi. Acho que tá beleza. Tá falando assim, eu acho que tá beleza, né? Isto, nessa altura é tranquilo. Ó, o cara não pode ver nada, né? Aí, tá nem ordem. 12. Quebra-nós. Por que, mano, se você não escolhe ninguém, vai sempre, tipo, o cara que você menos usou no jogo inteiro. Nem sei por que eu comprei esse cara. Sketch deu um presta, não presta pra nada. Viu onde o cara colocou o maestro, viu? Não vai vir ninguém por aqui. Esperava que eu fosse puxar pra dentro. Olha! Vacilei, vacilei. Drone is moving into position for scan. Só assim desse aí tá bem lento, viu? Nossa, Deus. Oi. Friendly, last operator standing.
Enemy drone is coming in for a scan. 10 seconds to go. Nossa! Nossa, mas foi muita sorte, velho. Por que o cara não plantou? Nossa, foi muita sorte esse líquido atravessado na frente do cara. Acho que essa aqui é melhor mesmo. Ver, vamos ver. E acho que é bom jogar de Jäger. De caveira. Vou ficar lá, tipo, mais no finalzinho do mapa, talvez. E quase certeza de eu pegar alguém. Protect the bombs. Bomb location compromised. Plan accordingly. Be advised, a bomb location is compromised. Não nasceu ninguém lá atrás, né? Todos os drones veio daqui da frente. Demais. Op4 has located a bomb. Get ready to engage. Doorway barricaded. Evil eye in place. Swapping mag. Nem um deus que vim pra cá. Virou ganhou! One on four remaining. Your location has been compromised. Muito bom, muito bom. É, interrogação, né? Pô, caramba, ajudou. Eu fiquei meio bugado ali, mano, porque tipo, eu não sabia se eu tinha matado o cara ou se eu só tinha derrotado. Meio estranho. Maverick. Maverick aqui, se os caras não abrir o pixel lá atrás, eles fechar tudo, vai ser muito bom.
He's gone. Need to use your drone to locate a bomb. Acho que estão lá em cima, nos dormitórios. É aqui, velho. Insertion em 10 segundos. 5 segundos para insertion. A bomba must be located and defused. Ufa, já está destruído. Boa. Eu não acredito que eu não olhei lá em cima. Olha o pixel dessa piranha. Vai morrer também. Ele sabe. Mais ou menos, né? You must recover the diffuser. Quebrou a janela errada, meu querido. One friendly operator remaining. Nossa, mentira. Essa C4 é muito exagerada, velho. We need to locate a bomb. A falsa é que eles não estão ali de novo. Your drone has found a bomb. Nossa, esse cara é tão brabo. Vamos deixar isso aqui por último. 10 seconds to insertion. 5 seconds.
Agora eu vou olhar. Parece que tem ninguém, não. Não acorda mais, mas tem tanto tempo já. Susto! Por baixo. Se eu não estiver lá em cima, né? É. Tava lá em cima. Não, né? Ó. Bombidão no banheiro. Ó, fiquei 333. A primeira do dia, acho que tá ótimo. Bichão feio. Olha, tô bronze 3. Ai, meu Deus. Talvez um dia eu chego no ouro de novo. Olha os amuletos dessa temporada. Bonito. Cada vitória dá 55 de MMR. A minha melhor foi... Nossa, foi prata 2, meu, prata 3? Por que tem um sinalzinho do 2? Duas últimas temporadas não joguei. Minha habilidade me diz que eu nunca chegaria a campeões. O platina, talvez. O ouro, provavelmente. Mas diamante, campeões, nunca. Nossa! Ah, fala sério, esse moleque fez de propósito. Foi lá no fundo da minha alma. Não quero café. Eu não quero café! Café! É! Olha, me veio o banco. Mano, acho que vacilão fez de propósito, velho. Gritou mãe e mutou o microfone. Por que não mutou antes de gritar? Otário. Não bano ninguém, gente. Pelo amor de Deus. Ninguém. O sapinho faz é.
Baniu Legion, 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 Legion. Cara, um saco. Legion, Legion. É, foi o Legion. Boa, ótimo. Muito ótimo. Faz um tempo em que eu não jogo de IQ. Os caras não colaboram comigo. Aquilo. Gridlock. Muito tempo também que ninguém usa ela. Asa cru. Banda Cibra. We need to locate a bomb. Locate a bomb. Guys, we need to locate a bomb. Ah, já achei. Ó, ó o eco. Bichão é brabo, hein? Aqui mais, quem mais? Doctor. Oh. Banda Cibra. Ó, o vacilão gritou na minha orelha aqui. Vê. A gente aguarda um pouquinho. O papão não tá quebrado. Vai, mete a cara, por favor. Otário! Você tá de brincadeira, mano. Nu! Se existe um cara mais otário que esse, tá pra nascer, mano. Meu Deus. Em cima, meu querido. Em cima. Olha pra cima. Porra. Ah, tá. Foi nosso parceiro. Muito fácil, muito fácil. Olha! Mano, olha a sensibilidade desse maluco. Que louco! Deve estar no mouse e teclado. Aí, já pegaram o Termite? Vou pegar essa moça aqui. Goste mais dela. É isso. Vou colocar aquela skin especial.
Ixi, what is the name? Need to use your drone to locate a bomb. Need to use a drone to locate a bomb. Located a bomb. We got that. We're done with the bomb. Mano, eu realmente não entendo o que aquele maestro tava fazendo. Meu Deus, mano. 5 seconds before insertion. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. A Ash vai tomar. Olha! Ah, marquei sem querer. Que mentira! Meu Deus, mano! Nossa, que... Nossa, que mentira! Eu só tirei no rumo do negócio lá e o cara tava na frente. Vamos ver. Um cara que tem granada, será que ele tem? Tem. Então a gente vai usar isso aqui. Putz, perdemos um homem. Man down, man down. Eu acho que eu tô falando muito alto, não? Oh yeah. É isso aí, meu querido. Esse cara não tá lá de novo. Eles vão estar lá em cima agora. Ó, tô falando. Eles estão no andar do meio. Andar no meio. 10 seconds to go. É, prevenir o spawn aqui, né? You must locate and defuse a bomb. Nada. Reloading on ammo. Será que era alguém aqui? You located a bomb.
É de brincadeira que ela não morreu. Correu pra aqui. Não esperava encontrar essa moça. Mano, eu vi o cara. Eu vi o cara correndo ali. Não é possível que eles esqueceram de mim. Com medo do cara, velho, porque tipo, eu vi ele correndo lá e tipo, ele simplesmente me ignorou. Vou confundir eles e ir lá em cima. Ou não? Ou né, fazer aquela jogada. Aquela de sempre que os caras estão querendo. Oh, tô carregando, hein? A impressão que hoje eu chego no prata. Com certeza. Eita. Indy Max. Putz, não tem mais reforço. Tá, pelo menos eu reforcei o do ladinho ali.
Op 4 located a bomb. Protect it. Você tá de brincadeira que eu matei ele? Como? Down to 15 seconds. Op 4 eliminated. Mission successful. Mano, tô carregando demais, filho. Pet barzeiro, você tá louco. Aqui eu tenho que jogar de talvez Jäger. Não, vou pegar esse aqui. Lá ajuda mais o time e tem mira de longo alcance. Eu consigo, né? Olha os caras de longe. Pegar os inimiguinhos. Secure the area. Keep the bombs protected. Be advised, Op 4 has found a bomb. Eu sempre erro. Dessa vez não. Sempre que o cara aparece correndo ali, eu erro a bala. Em cima de mim. Ou então era esse cara aqui, né? Mano, olha onde o cara tá. Reloading. One up. Meu Deus.
Nossa, morri de bobeira, mano. Matei o cara na facada aí. Na baiada, seu louco. E aí, meu querido, como é que tá? Tranquilo? Viu que navaiada braba que eu dei? Meu Deus do céu, velho. Que massa! Pois é. Ih, ou! Pensei, nossa, eu vou jogar um Rainbow Six. Vou tomar bala pra totante. Nossa, mas eu tô carregando bonito, todo mundo. Não perdi nenhuma partida até agora. Sim, né? Assim, eu não tô contando o fato que eu tô ali no bronze. Mas tô carregando todo mundo. O meu coca é só Brahma. Brahma. Ué, lembra esse carro aí? É, Lucas. Ainda arrombado. Olha o canal, pelo amor de Deus. Canal, gente. Ah, é? Mapa selecionado. Oi? Ah, tá. E depois você liga aqui, amor? Depois você liga o ventilador? Ué, falando em ventilador, tá dá pra ouvir um ventinho aí no fone? Porque tipo. Nossa, eu vou ter que baixar. Meu Deus. Como tirar o quê? Porque tipo, pra mim eu não consigo ver, né, que o ventinho tá fazendo som. Mas quando eu gravo algum vídeo aparece. Melhorou lá, meu negócio? É estômago. Vou tirar a mira, gente. Tá viciado? É que calor. Liga o ventilador lá pra você. Ou o ar, sei lá. Pode ligar o ar, hein? Vou ligar o ar. Vai ser ligar o ar depois? Jogar o Tete. Eles vão banir o Tete? Nossa, agora sim, cara. Aí eu pego o Tete e morro na. Morro na primeira bala. Vem comer. Tá, fico olhando. Meu Deus. Aí, mãozinho, vou nem zoar. Fazia vender o metade pra render com a poeta aqui do lado. Mas ali o Faguinho vai ter só pra comércio, pelo que eu entendi. É? Apartamento? Vou fazer agora. Ah, para comércio embaixo e a carne em cima. Olha os exóticos no chat só. Pois é, velho. Mas tá brabo. Vai ver, ainda, um dia ainda vou sentir o rei dessa bagaça aqui. Um dia você vai entrar na minha live aqui. Vou lá ver. Oh my dog. Vai ser o primeiro VIP. Vai ver, vai ver. Ainda vou ficar rico. Mentira, rico eu não quero não, mas. Um dia vai ter umas pessoas no meu chat conversando comigo. Ela é boa, né, viado? Ela é boazinha mesmo. Ela é boazinha mesmo. É terra mesmo. É home cooker? O clube lá é muito bom, mano. Nossa, tem que ver os moleques.
É só fia de polícia, mano. Ah, foi isso. O negócio tá estourando. Nem me dá ideia desse clube aí. Ah, é um clube, viado. Clube da polícia civil. O que é isso? Ah, tá. Você falou... Você falou, caralho, o bot tá aqui. Posso permitir? Pode subir, é. Agora eu posso aumentar um pouquinho o volume do jogo. É, lá no home theater lá, não entra por aí, não. É, se ficar todo mundo aqui em cima, né? Não vai adiantar, não. Tem uma Clash marcando lá. Marcando lá na onde? Aqui, ó, no meu spot. Oh, bomb B. Bomb B dá pra dominar, hein, cara. Quê? Por que ele explodiu? Passou. Tá. Vou botar uma claim aqui. Claim on my prime. Ah, ela passa aí na torre. Quem me gastou? Ah, você me dá clima na janela, velho. Peguei a clima. Tem ligação. Ligação deixada? Não fecha na ligação. Não fecha na torre. Até precisa de três de volta pra ver quanto é que é. Setting a sequential breach. Oi? Se o diffuser is no longer in your possession. O Jagger tá dentro, tá marcando aí. Deixa eu ver se tem. 15 seconds. 10 seconds remaining. Friendly last operator standing. Nossa, não esperei nunca que eu pulasse ali. Vai, só vai ser. Pô, eu tinha drone ali, mano. A minha cozinha mesmo, ela é de canela. Boa. Ligou o Orlama? Não, não. Agora vai dar play, macaco. Provavelmente eles vão pegar. Se eu não pegar a cozinha. Mas se pegar a cozinha, tô feito. Não. Mas a cozinha dá play também. Eu já falei pra ele que assim, se eu tiver nesse emprego ali, né? Paga bem. Aí vem, hein? Trabalhar não é pra qualquer um. Drone has found a bomb. Tá aqui, vai ter spawn. 10 seconds to insertion. Insertion in 5 seconds. Tem arame no banheiro. E tá aberto por baixo. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. You must recover the diffuser. The diffuser.
Bora lá, marcar. Fica ligeiro na porta embaixo já, é? Se não tiver choque lá. Aqui, pô. Marca a janela embaixo aí. Marca a porta embaixo. Vem aqui, vai entrar? Pode fazer só tudo. Ó, tem flash aqui. Sabia que eu tinha ouvido ele. A flash tá aqui, ó. Já habilitei o bagulho em um dela. Mas ela tá aí, já. Charlie, reload it! Mano, quando eu ouvi tava tarde. Tem gente embaixo aí, Macaco. Dessa escada aí. Ah. Do nada, nossa, eu fui inteiro, morre, mano. EMP incoming. Mano, e o foda é que, tipo, ninguém olha pra onde os caras estão. A flash tá aqui, olha, minha frente. Meu Deus. Tá só, Jack. Tem caldo lá? Oi? Tem caldo lá? Tem. Tem uma câmera. Olha esse drone aí, Macaco. Olha o drone aí que tá vendo a clash. Qual? Tem um drone dentro do bomba. Tem mais não, destruído. Ah, tá, achei. Tirou o escudo da clash. Tá aqui. The diffuser is now secure. Ah, na escada. Dormiu, dormiu. Na escada da mala, do Jerry. Na escada vai. Vamos lá, vamos lá. Aí, velho. Não, o cara jogando super bem, Diogo. Só se aparecer, o negócio estragou. No momento que você apareceu na live, eu já dei uma navaiada, já não tô mais carregando os caras. É brabo. Agora eles vão pegar lá no banheiro. Ai, eu falei que ia pegar comigo agora. Nossa, que isso, pelo amor de Deus. Pelo menos tem uma pessoa me assistindo. Pelo menos cozinha, né, tem ganho. Que coisa positiva, pensa positivo, tu atrai positividade. Se tu só pensa negativo, tu vai atrair negatividade. É isso aí, ó. Tem que pensar positivo. Nossa mente, ela é poderosa. Porque só pensar negativo não funciona. Foca. Então, você é sábio. As coisas negativas vão acontecer. Então, eu começo a pensar positivo. Your drone has found a bomb. Quero que você apareça, meu querido. Vou dar a cara aqui nos buracos. E aí, é.
Já tinha alguém dando a cara. Dominou. Corredor que nem tem ninguém, não. Será que tem gente lá em cima, lá, mano? Puta, acabou minha bala. Que hora. So the diffuser is no longer in your possession. Detected. First floor. Bueno, agora vou voltar, o cara tá lá me olhando. Cacete! Eu sou o bicho. Menina, é você que eu tava esperando. Isto! Voltei, voltei! Melhor gun. Vamos ver o relax. Pegar o Valkyrie, né? Porque eu tenho a câmera braba. Eu sei, Diogo, você não... Não tem um Rainbow Six instalado aí pra nós, as partidinhas com os caras bravos, não? É, eu ainda prefiro fazer o orçamento pra ver lá de cima, lá os gorfos lá e a calha. É. Dá pra ir multiplataforma agora? Olha, isso eu não sei, porque tipo, tem o negócio da Ubisoft Connect. Mas eu não sei se eu conseguiria te convidar. Reloading mag. 10 seconds. Ah, vai ter que ser. Não pegou, hein? 5 seconds. Não é. Chão. Não é tão pesado, mas tá. Ah, pegou agora. Tá. Pesquisar daqui a gente tem. Beleza. Tranquilo, tranquilo. Se tiver gente de janelão lá, vocês falam. Já abriu aqui, já tá aberto. Qual, não, qual janelão? Não o do sofá redondo, não, janelão? O do bombo? Qual janela? O do bombo. É, do bombo. O do bombo já tá aberto. Tem rapel lá? Não. O cara tá de rapel invertido. Banheiro também tem. Tem uma montanha na porta do bombo. Ele vai entrar dentro do ponto. A montanha tá dentro do ponto ali já. Qual? É só ele? Ah, eu só tô vendo ele. Se tiver, tem um cara no banheiro. Tem um cara no corredor e um cara no banheiro. Eu acho que embaixo. O Espelho tava falando pra mim que levou 3 meses, tá, meu Deus? Mas como teve uma bolada. Dei bala nele. Hein? Tá aqui os garantimentos, não os passa ninguém. Matou o cara do corredor? Nossa, a Frost tomou uma bala da cara. Ah, acho que tá aqui embaixo. Nossa. Tem um vídeo, né?
será que ela caiu do banheiro? Tá rodando a bomba. Dá pra pegar lá de novo, só que é o seguinte, mano. Tem que cuidar com essa calha aí no. Sei lá. Tem que pegar é, lá. Né? Não, ah, mano, vocês é ou muito louco. Vocês quer trocar? Vocês sabem, mas tem outro janelão também, não adianta nada. Tá muito louco. Não, mas essa Frost aí, se ela fosse um pouquinho melhor, ela segurava ali tranquilo. Ela morreu, ficou o bombe todo vazio pros caras. Não sei se presta atenção no jogo ou na call. Ah, velho, não sei, tipo. A call desses caras aqui não. É, não faz ajudar muito. Tentando meio que jogar sozinho, porque o cara não tá colaborando, não. Bota um desse aí, Eric, no corredor lá no banheiro lá. Onde aqui? Oi? Tá aqui? Que corredor do banheiro? Meu Deus. Se fosse uma guerra de drone, eu tinha morrido. Mano, eu uso esse bagulho pra me ajudar na trocação aqui, Zé. Bota um arame ali, alguma coisa ali que já ajuda. Eu botei arame lá já, quebraram arame. Bomb located by op 4. Não tem necessidade do quê? Vou ficar aí, Frost. Usou o drone em cima de mim. Já tá de novo a Kali lá? Ela acabou de virar o sapão no banheiro. Ela tá em cima ou tá no janelão? Tá no banheiro, tá em cima do banheiro. O sapão. Montanha foi lá pro lado da frente. Tenta passar calma. Ela foi pro rapel da janela. Cara. A cal que eu falo é o pessoal falando do fundo. Ah, tá. Nossa, não tava nem escutando esse povo mais. É o Ace ou o Sled? Eu não sei se você vê de vez em quando, mas eu vejo uns vídeos de comida tailandesa. Véi, tá igualzinho. Pô, as pessoas iam falando no fundo, sabe? Você não entende nada. O Slash tá lá no sofá redondo. Não, vai alimentar refeição. Tem até posto de gasolina. Ah, ele pulou lá pra baixo, porra. Para refeição, a vista tem posto até posto tá seco, bagulho. Toma o taco, pegou. Nossa, olha o que pega essa tirada. Olha. Meu Deus.
Desenhou o cara lá no fundo. Não enxerga essa pirada. Meu Deus. Tu entendo, macaco, tu entendo. Porque eu achava que era melhor. Acho que eu vou de flash, viu, mano? O que vocês acham? A minha flash, eu fiquei em dúvida, eu falei, ah, vai quieta, vai, sei lá, vai. A maioria. Vai alguma assim, tá ligado? Eu ia de quieta. Um dos faz as compras e eu fico lá comendo. Vou de leve, mano. Vou de Ramai. O macaco não gosta de jogar de Ramai. Capcom é útil demais, mano. Na moral. Eu não gosto de Capcom. Secure the area, keep the bombs protected. Op 4 located the bombs protected. Não. Pô, quando tiver gente na varanda, alguém consegue passar cal aí, não? A Val... Já pegou, já. Ai, ai. Também levou. Tem. Isso, isso. Tem, tá travado ali. Op 4, last operator standing. Aonde? Op 4. Nossa. Ah, não foi lá tudo essa pirada. A mira foi igual a sua. Foi igual a minha. Não, foi igual a sua, tá, cara. Leva a bobeira, leva a bobeira. A hora de slide deu certo, né, mas... Provavelmente eles vão pegar narguilha, né? Eu vou com esse aqui, que eles vão lá em cima. Pegaram lá e ganharam. Vai no hot dog. MC Kevin, não, mano. Podre de rico. Need to use your drone to locate a bomb. É. Um milhão na conta. Eles pegaram o que, Clã? Banheiro? Your drone has found a bomb. Pegaram no bomb. 10 seconds before insertion. Que bomb? Cozinha? Tem esse Kevinho? Olha lá. Eu pensei a mesma coisa, assim. Kevinho? You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. You have dropped the defuser. The defuser is now secured. Reloading.
Outra, boa. Eu peguei madeirito, cara. Ah, não, aí trolou pra caralho. O corredor tem Hulk. Qual o corredor, Zé? Corredor ali já perto do bomb, já? É, no spot aqui. O bomb tem. Jagger. Hulk, corredor. Ah. Ah, também tem câmera aqui. Jagger vai rotacionar. Hulk, continua o corredor, Zé. Jagger e Clash. Mano, eu vou forçar esse plant. Eu acho que não tem ligação. Tem, ó, tem. No meu spot tem a Clash. No meu spot tem a Clash. Passei, passei, passei. Tô plantando. Dá cover, dá cover. Dá cover, dá cover. 50. 50, 80. Tem plantei. 50, 50. Corredor tem, corredor tem. Hulk, tem cara corredor. Na janela mirando aqui também. Tem dois indo, Clash. Porra, vocês já forçaram o plant do outro lado do barulho. Não vou me matar, não. Ó, tá desativando o time. Tá desativando. Tá desativando. Tá desativando, tá desativando. Mas aí vocês. Obrigado por mim, viu? A moral, né? Tá fazendo ali, tava no não, drone, mano. Não, não, não. Ô, macaco, sai do drone, viado. Plantou já eu era, velho. Deixa pro você, meu filho. Não, mas você eu não tinha nem caído no lugar, mano. Não beleza, mas você tava passando o cal falando que a Clash tava marcando. Eu entrei, forcei o plant, plantei. Já era, sai do drone. Nossa, mano. Eu tô guiado aqui perto do fogão. Vai pra lá, ó. Agora fudeu, mano. Perdemos uma rodada ganha. Calma, uai, filho. O Seis que morreu, viado. Eu tava de calma. O Seis que morreu. Tava de calma. Obrigado, tava pra ver. Obrigado, mamãe, por ter feito meu chame. Nossa, cama bonito, nossa. Ó, o Valk dos caras levou 6-3, velho. Quem sabe eu comer também, sabe? É difícil, só não faz pra mim. Secure the area. Keep the bombs protected. Mentira. Elias não dá ver, mas vai lá. Eu tava vindo lá no principal lá, no principal. Ó, tão querendo forçar a planta, eu tô achando, hein? A Valk matou ele. Entrou, entrou, entrou. Ó, varanda. Tá os dois aqui, ó. Tá os dois aqui na varanda. Tá os dois aqui, ó. Ó, o cara que
tinha entrado, mano. Tô falando. Eu tô indo embaixo. Acabou de pingar os dois ali fora. É, tava na varanda os dois. Ó, vai entrar no sofá redondo. E tem um na varanda. Tem um na varanda. A Ash tá na varanda aqui, ó. E um entrou no sofá redondo. E a Ash tá aqui, ó, cravada na janela do bonde. Em cima daquele sofá lá. Buscou aqui embaixo, tô falando. Ó, a Ash tá cravada aqui, hein. Tá indo pra porta. Tá aqui, ó. Indo pra porta, dando a cara na porta. Travada no janelão, Ash. Tá precisando dele pra outra coisa, tá? Ash dronando o bomb. Ash dronando o bomb. O bomb B. Entrou. Ash aqui, ó. Parou, parou de plantar. Tá aqui, ó, tá aqui a Ash. Ela tá com plant. Ela me pegou nas costas. Tá plantando, tá plantando. Tá plantando. Corre, meu filho. Corre muito! Os caras ficam putos e começam a brigar uns com os outros. Eu suporto isso. Pois é, velho. Eu vi os caras ali, tipo, ah, vocês que morreu tudo pra Valkyrie, você é louco. Não era eu a Frost não, Zé. Era não? Não era não, eu tava com o Meluzi. Eu tava marcando de baixo. Ah, agora. Aí ele viu que eu acertei uma bala nele e foi me buscar lá embaixo. Eu tava marcando de baixo pra cima. Pô, os caras são bem ruins, hein? Dá pra ganhar esses caras aí. É só não vacilar igual a gente vacilou nas outras. O Fazinho queria ganhar um porcentagem para dizer que foi tudo pouco. Ia ser bom. Vamos lá. É, home kick. É, pois é. Um cap. Cuidado, hein, clã. Como é que tá aí na varanda? No... Come on out, chief! O Thatcher tá aí com você, Lucas? Não, eu não tô. Mais ou menos, ele tá aí, mirando na janela. Por que ele não vem aqui comigo aqui pra gente tentar quebrar do outro lado? É só pedir, meu querido. Quer dizer, você não vai ouvir, né, mas... Tem. Não tinha frost nada, né? Ah, mano, e agora eu tô preso aqui. Como é que eu faço?
passando um checkpoint bonito. Tá os três caras dentro do outro bombe, mas eu acho que um vai sair pra dar a volta agora. Matei a flash. Puxa, tá indo. Dá pra plantar, hein? O bunch tá vindo pela porta. Corredor. O bunch tá na porta. Tá indo, corredor. Vai rotacionar. Tô sem visão. Pode deixar. Tá vindo pelas costas. Pode deixar. Ô, só. Eu tô cobrindo aqui, pode ir, tranquilo. Ai, ai. Nossa, Deus. Mano, aquela Valkyrie ali tava muito, muito mais cega que eu, cê é louco. Ainda bem que você não jogou fora esses negócios, é tão bom. Ah, sim. Sempre tem um monte, né? Pô, eu não vou sair nunca mais de um barra 1. Pensa três rodadas como atacante. Alcance uma pontuação mínima de 3.000 ao final de uma partida. Ok. Alcança uma população mínima de 1.500 no final de uma partida do campo de treino. Nunca, né? É, vença três rodadas com Gridlock ou Mousey. Muito bom. Vença 8 rodadas. Glass, Fuse, Capcan ou Tachanka. Eu vou sentir receita das compras. Eu queria jogar mais um pouquinho. Vamos. Moadinho. Oh yeah. É, acho que é deu problema. Olha. Road 6 in the open. Tô endereçado. Campo de treino com F. Tô endereçado.
Vai tudo bem, pai. Mãe, filha, também não quero, quero. Ó, vou lhe tomar uma água, tá? Eu vou lhe buscar uma água. Protect the bombs. Radio block someone. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Thank you.
Da porta. Tô de brincadeira. Da porta, mano. Da porta, mano. Found a bomb, you must defend it. Last operator standing. Yeah, that's what she said. Mission failed. All friendlies have been neutralized. De mega. Protect the bombs. Ah, beleza, beleza. Pelo menos tomou bala. Não tem ninguém olhando. Vai ter um cara de caça mesmo. Ou não, né? Olha onde o cara tava. Ó o ping, meu querido. Mar... Nossa, vai. É, mano. Uma coisa é certa. Não dá pra depender dos parceirinhos. Porque, nossa, vai.
Cara, cobertura de novo. Dessa vez vai ser diferente. Ah, pera, vamos. Pera. Quero alguém que tem C4, vai de pulso. Secure the bombs. Nossa, mas nem... Ah, não. Sério? Sério? Cadê aqui? Você me quebrou, meu parceiro. Acho que não vai dar pra nós, não. Os caras já manja pra cacete. Deixa eu escolher, né? Já vai perder mesmo. Tanto faz.
locate a bomb. Nem sei por onde eu ataco nesse lugar. O cara tava atirando em quem então? Ô, meu querido, é isso aí. Ô, nossa. Pô, essa aqui foi péssima, velho. Cair de novo. Mano, esse amuleto do diamante é muito bonito. Diamante não, do campeão. Muito da hora.
Ah, nessa aqui, nessa aqui. Nossa, eu caí com o Biriburo. Acho que tava no meu time. Ah, eu quero excluir o Oregon. Não. Não sei. Vai cair a mansão. Ah. Oregon também, né? Não é ruim, não. Só que, né? Tem melhores. O cara que ligou o microfone ali. Mano. Pô, sinceramente, eu não entendo, velho. Porque, tipo, os caras fazem isso aí. Pô. Ele fica com um bate-papo só no microfone. Mas. Ficou ouvindo o som do jogo na televisão. Nossa, é muito estranho, mano. Tipo, se você estiver perto do cara, você fica ouvindo tudo duplicado. Aí, pra você ver, que estranho. O que acontecer lá pra ele, eu vou ouvir também. My brother is old. Pra que, mano? Pra que tirar a caveira? Vitória, os caras não estão esperando. Isso. Com essa aí nós já venceu. Ah, ninguém pegou o Kaid? Ah, já pegou, já pegou. Vamos ver. Vai ser esse aqui. Será que vai? Vai ser. É melhor. 25 balas, 19, vai ser de 25. Nossa, muito melhor. Eu erro muita bala, né? Preciso mais. Preciso ter mais bala no kit. Olha isso. Ah, não. Eu vou montar esse cara. Não. Tem chance. Vem. E aí? Ó, um foi, seu coleguinha. Três drones. Aí, faz favor aqui, ó. Isso, menino. Parabéns. Jogou bem. Pô, eu tinha pegado três, os caras serão com esse vacilão e destruir o meu drone. O cara não usa essa arma. Ela treme demais.
the drone straight up. Demais, mano. É, pois é, né, meu querido? Curti muito esse cara, não. E aí? Ó, já pegaram meu carinha aqui? Então, nós vamos... Onde o Valk? Valk. A Valk é braba. Protect the bombs. I'm going to protect everything. Op 4 has found a bomb. Por que fica repetindo tudo, hein? Cara, estranho. Que foi nada. Time to redecorate. Por que eu repeti as coisas? Meu Deus! Palhaçada, Vinícius. Assistência eu ganho. Op 4 eliminated. Mission successful. Três assistência. Tem bala pra cacete, hein? Olha! Mentira! A cozinha! Bella Sato! Oh, bella ciao, bella ciao! Oh, não posso cantar. Ritmo da banda. A matinha! Bella Sato! Tchau.
dá não. Recebelire. A simultânea. Oh, vela, tchau, vela, tchau, vela, tchau, tchau, tchau. Recebelire. Op 4 has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Plan your defenses accordingly. 10 seconds. Hey. EDD mounted. Let them come. EDD mounted. Swapping mags. Vou colocar um aqui. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. A outra vai ser aqui. Os caras gostam muito de, né, de aparecer aqui. Talvez que só fez me caçar. Deixa eu ver, deixa eu ver. Nossa, olha lá, mano. A gente passou do meu lado, velho. Eu não vi. Ela não me viu. Todo mundo indo nas costas. Devagar, vai devagar, meu filho. Vai devagar, meu filho. Que essa pressa. Ah. All friendlies have been neutralized. O cara entrou decidido a humilhar. Nossa, Deus. É, ali não deu muito certo, né? Tchau, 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 assim não tá, né? Biriburi. Já que eu estou de uma VIP, vamos observar aqui, né? Eu não tô vendo ninguém lá em cima. É porque hoje eu já morri desse jeito. Ah,
Mano, eu jurava que... Ah, mano. Olha o laser, olha o laser. Tomou. Ou não, né? Deu sorte. Scanning, stay sharp. Get out! Bomb detected. Ué, dá pra varar o chão. Ô, meu querido, faz isso pra nós. Intel. Good, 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 good. Very good. Ô, oh, te falar? A gente já tá na hora de eu parar, viu? Porque eu não tô carregando mais. Os caras estão jogando sozinho já. Já tô viajando demais. Simultânea. Oh, bela tchau, bela tchau. Tchau, tchau, tchau. Bebe, bebe, bebe. We need to locate a bomb. Por esta minha. Ah, não estão aqui. Your drone has found a bomb. Então, lá por cima. Não, não, não. Mesmo local. Insertion in 10 seconds. Cara, nem persegue um drone, não, cê é louco. Insertion in 5 seconds. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Como que eu peguei essa arma? Como? Right for it.
Olha onde esse cara foi. Meteu foda-se, falou, vou lá fora. Tô nem aí. É, mano, eu acho que eu vou a última mesmo. Né? Que já deu. Já deu por hoje. Eu já não tô carregando os caras mais. Olha, 11 e 2. Eu queria jogar no clube agora. É só pra fechar bem minhas. É o que tem pra hoje, né? Folhas lilás. Ó, mais um. Ah, o mesmo cara. Olha, os caras estão jogando tudo junto. Biriburê. XCB3. Vamos ver o que... Ah, não tem o que eu quero. Não, não, pelo amor de Deus, gente, tira o canal. O canal não rola comigo. Isso aí. La Frontera. Desculpa, desculpa. Meu, desculpas. Não faz muita diferença isso aqui não, tá? Que o cara pode quebrar as paradinhas lá de baixo. De novo? De novo. Mãe, que você tá louca aí, Dara. Ele almoçou com... Os créditos? Você até é louco. A segunda. Granhão, gente. Tá na defesa. Nove, cinco, isso aqui, né? Meu Deus, eu vou com quem? Vai com esse aqui. Não deu. Ah, já alguma coisa. Podia ter ido com a Alibi. É seu taga. Ah, é. Ó, bela tchau, meu querido. Did
secure the area. Keep the bomb protected. Stop worrying about grenades now. New camera feed up and running. 5 seconds to insertion. Reloading. 5 seconds. Tá pra ter isso aqui? Tá, já matei o meu. Eu já eliminei o meu. Que hora, hein? Não esperava por essa. Hein? O lag brabo. O cara não tá nem aí, vai ninguém buscar eu. Ai, ninguém quebra a câmera. Op 4 located a bomb. Detected. Meu Deus. Friendly last operator standing. Op 4 last op standing. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. Diffuser located. Protect the bombs. Disable the diffuser. All friendlies were eliminated. Mission failure. Tá, mas o cara pelo menos jogou bem dessa vez. Eu aqui que vacilei. Vocês não querem lá de novo, não, né? Vai! Vamos, né? Vamos ver, vamos ver. Pega esse apelão aqui. E ninguém planta nessa bagaça. O Gasparadinha deu dentro do bombe, meus queridos. Já era, já era. Os caras não plantam de jeito nenhum. Secure the area. Keep the bombs protected. Temos um aqui, eu vou colocar aqui, ó. Tomou um tiro em cima. Deploying ADS. Por que tem essa mania? Pra que tirar as coisas? Pra essa sala? Posso aqui. Ai, nossa, mano, pra quê? Eu sou retardado. Bomb located by Op 4. Toma esse.
quebrar isso aqui, né? Para os caras não conseguirem plantar aqui em cima. Mas querida, as costas aí, ó. As costas aí, minha querida, você é louca? Cara, eu tô pensando a mesma coisa de mim. Dizem os jovens hoje em dia, nem clicou, nem clica. Não, aqui não, vocês é louco. Tá. A Frost nesse lugar tá mais manjada já, então né, não tem necessidade. A Biriba. Não, vou levar o arame. Go, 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 go. Secure the area. Yes. Keep the bombs protected. Or has located a bomb. Plan your defenses accordingly. Ah não, essa aqui não vai dar nem graça. A
Não, tô até com vergonha, até com vergonha. Vamos ver, vamos ver. Pegaram a Ashe. Permitem-son não precisa, talvez. Putz, pegaram ela também. Ah, vai isso aqui então. Ah, é. Ih, ó meu ping. Aí eu acho que eu caí. Fazer o que, né? Acho que foi o servidor que caiu, talvez. Dez. Estamos quase lá, hein? Quase lá, hein? É, só porque eu não vou poder jogar, né? Must be located and defused. Oh, que isso? Pra mim os pixels tá tudo. Friendly, last operator standing. Nossa. Aí, mano, tá vendo? Eu posso até não ajudar, mas, né? Quando eu não tô aqui, os caras não dá conta. Dessa vez eu não vou cair não. Eles vão lá em cima. Ó. Found a bomb.
5 seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. You must recover the defuser. The defuser has been recovered. You have dropped the defuser. The defuser is now secured. Tem alguém aqui atrás? Não tem. Eu não acredito que eu não vi esse negócio aqui. Eles vão lá de novo, porque não tem outra opção. Essa moça aqui. Não, não tem. Tem bang. É melhor que... Se tiver alguém lá atrás daquela... Daquela armarinho, a granada ele já era, né? Todo mundo jogando bem, menos eu. Ah, nessa aqui eu vou matar um. Quer dizer, não vou matar não. Eu apenas eliminarei essa rodada. Super. Eu acho que eu acertei, hein? Dessa vez não tem sorte. Ó, não tem ninguém aqui. Vocês já sabem, né?
É, eu dei uma assistência, né? Acertei alguém, pelo menos. É isso aí, meus queridos. Olá. Até mais. Falou.